Nessa noite a gente está lançando o nosso segundo álbum, titulado River, que para nós é um prazer enorme estar aqui nessa casa maravilhosa, que é a Casa Canto, que lindamente nos acolhe aqui com uma estrutura muito linda, uma acústica excelente, um ambiente muito aconchegante. Tanto o Gabriel quanto eu, nós temos uma formação clássica, mas a partir dessa formação de música erudita, nós tentamos criar algo novo, que é transita pelos diversos gêneros de música. Então, música autoral, tentando gravar de forma mais orgânica possível.